É isso aí, galera. Vamos ver. Vai jogo. Mudar isso para nada. Uma voz, né? Que eu tô jogando no Xbox Series S, né? E eu jogo com controle. Tô de madrugada. E vamos ver. Bioterrorismo. El mundo convive con él. Tú convives con él. Virus robados, manipulados y utilizados con resultados trágicos. ¿Y en quién vas a confiar? ¿En políticos que venden su alma por unos cuantos votos? En directivos que engañan al consumidor por dinero fácil. Confía en nosotros. Estamos por encima de la política, siempre vigilando, siempre preparados ante cualquier amenaza. Somos la ineludible esponja que absorbe los males del bioterrorismo y de la guerra química. Nos llaman Terra Safe, porque la Tierra merece ser salvada. Tirar meu rosto, então. Tirar meu rosto e minha voz, então. E aí, curte a gameplay. Hey, ¿qué tal? Redfield. Hola, Claire. Claire. Moira. Bienvenida al club. A la orden, señorita Redfield. ¿Ya hay novatadas? Venga ya, ¿hace cuánto que somos amigas? Lo bastante para tomarte el pelo. Claire, ¿puedes...? ¿Qué pasa, Neil? Algo está pasando en Washington. ¿Te has enterado? ¿Qué? ¿El nuevo virus? Vamos. Traes él, ya es historia. ¿No? Hola. Oye, ¿es esa la hija de Barry? Sí. Moira empieza hoy. Pero ten cuidado de no mencionar lo de... ¿Su padre? Ah, sí. Un campo de minas. Vale. Has hecho tus deberes. ¿Qué otras invasiones de la privacidad hemos cometido? Oye, debo cuidar de Terra Safe. Tenemos enemigos. En fin, buena suerte domesticándola. No es un caballo. Adiós. ¿Qué ha hecho ahora? Puto Barry. Cada vez que le pido algo, se hace el loco. Ni siquiera estaría aquí de no ser por...
¡Imbécil! ¡Te vienes con nosotros! No, estáis cometiendo una... ¿Por qué se ha abierto? No he hecho nada. ¿Dónde nos han llevado? Tava falando, no caso, começando a gameplay agora, Resident Evil 2. E Revelation, episódio 1. Eu baixei isso aqui no caso, né? Baixei a opção que tem no Xbox Series S e jogos free, né? Pelo Android, né? Plataforma Android, aí tem uma atualização para poder jogar com o controle do Xbox. Eu não mexi no caso nenhuma opção nem nada, vamos ver se tem a opção de controle, né? Mexer no controle. Não. Não tem opção de sensibilidade, viu? É a sensibilidade que todo mundo joga. É a sensibilidade que todo mundo joga. O gráfico tá maneiro. O jogo é pequeno, então resolvi baixar. É aquela coisa que você comprar um Xbox Series S e todo mundo realmente reclama de que é o 500 GB, no caso, né? É que tem muita opção de jogo e tudo, acaba se perdendo nos jogos, não consegue terminar um jogo, porque tem muita opção de jogo, né? Muita opção de jogo, né? Tranquila, vou te sacar de madrugada agora, né? Noite, né? Moira. ¿Estás bien? ¿Estás herida? Lo tengo en español, ¿no? Yo lo hago en español. ¿Se puede saber qué coño es? ¿Y no más? Claire, me quiero ir a casa. Tranquila. Vamos a salir de aquí. Ah, Resident Evil, ¿no? Esto no tiene sentido. Estaba jugando The Evil Witch. Ojalá lo supiera. Dos. Jogo muito sinistro, né? Eu me senti jogando um Resident Evil, né? Eu poder jogar um Resident Evil sem pagar, eu pago a mensalidade para poder jogar online. Isto é de loucos. O que crees que era este sitio? E por ter só 6 GB, eu acho que tem 6 GB esse jogo. Muito maneiro, sabe? Porque os jogos são muito absurdos, no caso, como eu posso falar assim. Pra jogar Forza 5, ele é 110 GB, depois tem mais uma atualização de 10 GB, 2. Fica 130 GB só com um jogo de corrida, para lá, né? Não fica muita opção. E eu gosto desses jogos mais sinistros, no caso. Entender para jogar. Tanto que tu vai ver que eu tenho tipo 17 horas de jogo, eu acho que é um pouco mais de um leak. Eu só parei de jogar porque eu deveria ter botado no meu fácil. Eu botei no normal. E eu não consegui, sei lá, chegou uma parte ali que encontrei um chefão e ficou difícil. Mas o gráfico tá muito maneiro, a jogabilidade tá maneira. Eu pensei que poderia controlar essa velocidade da câmera pra voltar um pouco mais rápido. Eu tô achando lento. Has ouído isso? Há alguém mais aqui?
Não é engraçado. Não é engraçado. Oh, Deus. Que merda! Eu vim do litoral de uma cidade que... Eu tô acostumado a falar espanhol. Acostumado com espanhol. Né? Parece que hay una salida al otro lado del cristal. Para mí es normal, ¿no? Es engraçado. Es engraçado que hoy se da opción de tu escoger varios idiomas para tu... Esto puede venir bien. Y antes solo en inglés, ¿no? Me toca alumbrar. Ahora peguei una faca para atacar o RT, ¿no? No controle, ¿no? No sé cómo sería no teclado. ¿No? O no celular, ¿no? Para eu entender esse jogo, se joga no celular, né? Quem tem celular bom pode jogar esse jogo no celular. Para eu entender, né? O participante do experimento deve seguir as seguintes regras. As cobaias devem ser monitoradas 24 horas por dia. Monitores o sensor para verificar que se existe mudança no registro do status dele a cada 10 minutos. Descarte qualquer cobaia que me demonstrar sinais de anomalia. Interessante, quer dizer que eles estavam fazendo teste com a gente. Não tem arma, não tem nada. Eu botei no casual, no caso. Tô gostando bastante do jogo. Não tá tendo nada de... Enfrentei zumbi, não enfrentei nada. The Evil Witch é bem mais... Bem mais... Pegou? Creo que podemos meternos por aqui. Échame uma mão, Moira. Ve! Cuidado, quédate atrás. Vamos, deprisa. Por ser casual, né? Provavelmente não tem nada, como também eu acho que tipo um tema, né? Só pra introduzir a nova geração à plataforma. Demonstração.
Isso que eu acredito que seja. Desculpa, acabou a bateria do controle. Sí, trabajaba en Terra Safe. ¿Por qué le harían algo así? Puedo oír el viento ahí fuera. Debe de haber una salida. Tenemos que buscar cómo salir. No sé si dejé pasar alguna mano. ¿Qué clase de perturbado haría? A ver. Agárrame bien. Vale. ¡Ya lo tengo! ¡No! Estupendo. Bien, hemos llegado. La llave está allí. ¡Oh! ¡Este sitio apesta! ¡Mierda! ¿Qué ha sido eso? Ni rastro de ella. ¿Vas a usar eso? Confío más en esto que en cualquiera. Si tú lo dices. La llave debe haberse perdido cuando cayó el cuerpo. ¿Dónde estará? Está demasiado oscuro. Alumbra alrededor. Ah, eu posso escolher entre o personagem principal que é assim, ela ruiva, ela ruiva. ¿Crees que ha podido engancharse con algo cuando caía? Na chave. Mas eu tava só olhando, agora que eu tô procurando. Não, acho que tem que ter. Dá pra brilhar, né? Crees que ha podido engancharse con algo quando caía? Claro, veo la llave. No podemos alcanzarla. Igual si disparo. Era un personaje con apretando Y.
guarda, che io te che mirava, te che gastava un istinto te. Volvamos atrás a probar ese. Moira, necesitas un arma. No, en serio, de verdad que no. Las armas no son lo mío. No después de lo que pasó. Mierda, lo siento. Se me había olvidado. A lo mejor otra cosa. No, yo me encargo de iluminar y esas cosas. Parece que allí hay algo que brilla, pero no lo veo bien. Deja que lo ilumine. Vaya. Una barra. Con esto me las puedo arreglar. Para usar o pé de cama na Moira, com ataque de corpo a corpo, ela pode atordoar certos inimigos, atacando por trás. Ela também pode usar a sequência de inimigos.
caídos com RT. Interessante. Ah, eu já posso abrir a porta, não cara. Já posso abrir a porta. Tô falando baixinho, vou ficar ligado, né? ¿Has visto eso, verdad? Sí, he visto algo. Aqui também, eu acho que é a melhor forma antiga de não ocupar tanto espaço. E ainda assim, o gráfico está na mesma. Teme em lo que te convertirás. E conviértete em lo que temes. ¿Quién coño recita poesía? ¿Tenéis miedo? Podéis decírmelo. Hablad conmigo. ¿De qué estás hablando? ¿Y quién se supone que eres? Tanto sufrimiento. No tenéis ni idea de lo que tenéis por delante. ¿Qué es eso? Soy un director, coloquei o busto. O subidor de fogo na frente da saída. A chama que essa coisa gospel não são de brincadeira. Mesmo se vários experimentos tentarem fugir, eu sei que começaram. ¿Es a nosotros o de qué va? Mapa, ahora veo un mapa, es un manejo mejor. Y si otro tendrá.